Nossa senhora. Maluco pinou pra caramba, né, velho? Na cabeça ali ou no, na coluna? Os dois na linha, velho. Os dois na linha, velho. Um cara aqui. Achei o cara daqui. Obrigado pelo loot. Chegou mais gente aqui.
Tô lá dois, chama, pode vir de novo. Chamou, hein? Ele tá marcando ponte. Ou se tava dando ghost em mim, tava tentando me dar o bait, ou tava atirando alguém aqui. Nunca. Não carregou? Se eu não te derrubar, vai ficar muito chutado, boy. Ficou pra nós. Vou pegar logo a safe aqui. Vou pegar a safe na casa ali já. Acho que acaba a gasolina. Informação não, divisão, né? Deve ser porque tá dentro das casas lá. Acho que ele tá de MG3 AWM, né? Valeu, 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 valeu. Valeu, Joesley. Tamo junto, mano. Tudo na aberto.
sobreviver, só quem gostou, metralha o dedo no like, digita, GG rapaziada, chuva de like, galera, bora pra cima. 20 abates, 3.175 de dano, 25.5 minutos de partida, 100 de pontuação e M762 de arma principal, galera, deixa o like.